Formação de professores e interconexões na sala de aula de ensino de línguas é o nosso livro. Ele reúne artigos de várias áreas de letras, como semântica cognitiva, filologia, linguística aplicada. E nesse trabalho nós vamos trazendo o resultado de pesquisas que foram desenvolvidas ao longo de 2 anos, mais ou menos. O livro que se chama Políticas Culturais no Governo Dilma e trata exatamente desse tema. Um período pós a gestão de Gilberto Gil e Juca Ferreira, que foram dois ministros que colocaram as políticas de cultura no Brasil num patamar muito grande. O livro Atenção Primária à Saúde, ele foi elaborado sobre a questão da atenção primária e os desafios para o processo de regionalização e também pensando a atenção primária e a responsabilidade que este âmbito, né, dentro do Sistema Único de Saúde tem como responsabilidade em relação a ordenar e a coordenar o cuidado, pensando no fortalecimento e na melhoria do nosso Sistema Único de Saúde, que é o nosso sistema público brasileiro. Metropixel, Arte, Ciência, Tecnologia e Sociedade, e é uma coletânea de textos de um evento que a gente organiza chamado Metropixel, que faz parte de uma rede de festivais pelo mundo que propõe a trabalhar com arte, tecnologia livre, cultura livre, ciência aberta, esse tipo de tema. Então, esse livro, né, que se chama Caminhando e Contando, Memória da Ditadura Brasileira, é uma experiência, um relato das experiências que vivemos 10 autores. E cada um de nós contou como foi ser estudante universitário e como é ser professor tendo a marca da ditadura. É um livro de relato, de experiência, que fala de uma dor, claro, mas sobretudo de como é que a gente conseguiu se livrar disso e fazer dessa repressão, dessa violência, a nossa bandeira. O intuito é esse: promover o livro, promover as publicações, a pesquisa da universidade e dar acesso, né, para que um público mais amplo tenha acesso à aquisição de um livro.